Bom, doutor, é o seguinte, barulho no motor do Celta, tá? Tava com o Celtinha aqui, a gente já arrumou, foi embora, ficou beleza, tá? Não deu tempo de fazer o vídeo, mas eu achei um defeito interessante, que de vez em quando entra, tá? Na lenta, o barulho ficava, né? Assim, acelerava, ele dava uma sumida, tá? O que que era, galera? Comando de válvulas, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Onde que eu... Aqui, ó. Olha o desgaste que o comando tem, tá vendo esse canto vivo aqui, ó? Isso não existe, tá? Ó, o canto vivo aqui, ó, tá vendo? Ó? Então, ele faz barulho no cabeçote. Você acha que é a parte de cima do cabeçote, ó. Aqui tá beleza, aqui tem canto vivo. Aqui tá começando a querer um canto vivo, ó. Aqui tá normal, ó, normal. Aqui já tá querendo fazer um canto vivo. Deixa eu ver esse. E esse aparentemente tá bem ovalizado, ó. Mas olha esse aqui, ó, tá vendo? Olha a diferença, ó. Olha aqui os balancinhos como tá ovalizado também, tá vendo, ó? Ó, ele ovaliza, galera, bastante, viu? Ó, tá vendo a marcação aí, ó? Isso aqui não existe, tá, ó? Isso não existe, ó. Esse aqui é os tuchos, o garrafão, né? Foi trocado também. Então só pra mostrar pra vocês mesmo, atenção no diagnóstico, tá? Porque às vezes é coisa simples, que nem esse aqui, ó. Troquei, zerou, o carro foi embora, beleza? Trocamos tucho, trocamos balancinho, as pastilhinhas, tá? Ficou zero. Então assim, galera, cuidado aí, um vídeo rápido, assim, que nem entra pra mim direto. Já teve caso aqui do cara querer fazer o motor e era só isso aqui, tá? Ó, como ele ovaliza, ó. Tá vendo, ó? E faz um barulho, viu? Por quê? Ou com tempo, tá? Ou falta de pressão de óleo. Tem que ver a bomba. Nesse caso aqui tava tudo ok. Um tucho ficou trabalhando muito baixo, tá? Um tucho tava muito ruim e ele com o tempo fez isso aqui, tá bom? Então assim, verifica aí antes de vocês sair condenando o motor, tudo, dá uma verificada aqui. E às vezes também tem alguns casos, galera, que ele morre do nada e não pega. Ele quebra o comando bem aqui, ó, no meio, tá? Aí você tem que trocar o comando, tá? Muitas das vezes eu já peguei aqui também dele quebrar no meio. Beleza? É bem peculiar, né? Mas ficar show de bola. Esse Celta ficou bacana, beleza?